Olivia, esse é o insano e esse é o idiota que vai descer o insano. Mas você vai mesmo, eu acho que você vai pegar na farofa lá em cima. É porque eu não sei o que vai estar lá em cima, né, assim, tipo... E aí, Matalzão? Vai ou não vai, Brasil? Sabe nadar? Vou aprender. Vai, Matal! Vai, Matal! Tentem dar na farofa, hein? Você é um frouxo! Vamos, Copa do Nordeste! Vamos, meu Deus, tem! Ah, não, não! Não, não, não! Eu tô rindo, mas você foi, mano. Você chegou daquele... Chegamos em Copa do Nordeste. Nem todo herói usa capa, uns usam boia. É isso. Chegamos daquele jeito. Aqui em Fortaleza vai ser tão bom quanto o Recife ou melhor, Magazão. Eu acho que vai ser muito melhor, porque já começou bem aqui, né? Começou graças bem. A Deus, o apoio é natural. Cheguei aqui, não tive muito problema. Tamo junto, Lampions League. O vlog do jogo já foi, ó. Assiste aqui, mas agora sim, no tempo a gente chegou agora. Chegamos agora. Bora, Fortaleza, é nóis. Ô, avestado, sou eu mesmo, Tiririca. Não dá bobeira não, se inscreve aqui no canal. Ô, Bolívia, acho que a gente podia trazer alguém legal, né, aqui de Ceará pra... Pro vlog. Pro vlog, exatamente. Então, mano, eu conheço daqui o Bruno Formiga, que mora em São Paulo. O Bruno Formiga é daqui? Sim, falei com ele, deu uma dica pra nós. Eita. É, o Bruno Formiga é daqui. É, quem mais que é daqui? Wesley Safadão. Não, Wesley Safadão, eu falo agora. Eu mandei, quer ver, ó. Não, não. Eu mandei pra ele uma mensagem pra ver se de repente ele responde. Tá no... faz 3 dias no vácuo aqui. Aqui, é verdade, ó. É verdade. Aqui, ó. Mandou na terça-feira, mano. Na terça-feira eu mandei. Nada. E o Ciro Games? Ciro, o Ciro é daqui, o Ciro Gomes. É Gomes, o Games é o que o Ciro topa falar com a gente rapidão de futebol, lógico, não quer saber de política. Futebol, será que o Ciro topa receber a gente? Ah, mano, vai que... Mano, tem nada mais aleatório do que a gente vindo fazer na casa do Ciro Gomes. Não, rolou mesmo, rolou. Eu não tô entendendo. A gente manda pedido, e pior é que não é mentira, a gente mandou pedido pra um monte de gente. Quem que aceitou? O último que eu achei que aceitaram é o Ciro Gomes. O Ciro Gomes falou, não, cola aqui em casa. Eu acho que não vai ser o Ciro ainda. Vai subir lá, vai ter um cara vestido Ciro Gomes, assim. Não, é bom que ele gosta de futebol, a gente vai trocar ideia de futebol com ele. Vamos trocar. Bora. Chegamos, cara. Que isso? Eu não esperava por isso. Eu também acho que eu não tô acreditando até agora. Pronto. Opa, aí foi. Grande bolinha. Oh, meu Deus. Sejam bem-vindos. E aí, tudo bem? Tudo bem? Com licença, Ciro Gomes. Por favor, esteja em casa. Valeu. Muito obrigado, viu? Obrigado por receber a gente. Prazer grande. Ó, o que eu tô vendo aqui, Ciro? Isso aí é a camisa do Guarani de Sobral, que como eu sei que vocês gostam. Isso é o meu time. Isso aqui é o uniforme principal. Sim. Olha. Ó, parece do Mengão, hein? Parece do Mengão, já gostei. Não, é imitando, mas ele é criado em 1938. É um time de muita tradição. E esse é o uniforme número 2. Esse parece mais com o Mengão ainda. É. Esse parece mais é sempre imitando, sempre imitando. E como é que tá o Guarani? Ele se chamava... Pai, não faça pergunta difícil. Ah, não? Tá. Não, não. O Guarani está numa fase de recuperação. Ele é um time peculiar. Foi o primeiro time cearense que tem um campeonato nacional. Série D de dado. É nacional. É nacional. E depois o Ferroviário conseguiu também essa proeza. Nenhum dos outros, embora nós estejamos num excelente momento, Fortaleza, como vocês viram, quarto lugar, Ceará, oitavo. Os únicos dois times nordestinos na Série A no ano 2022. Bahia caiu, foi lá junto com o Vitória. Isso. O Sport caiu, foi lá junto com o Náutico. Isso. Então, isso é isso. E nós estamos com os dois nordestinos na Série A. O futebol cearense é o maior da região. Sorry. Você está falando que você já trabalhou com futebol, você já foi comentarista já, na rádio. Eu fui comentarista da Rádio Educadora do Nordeste. A nossa equipe se chamava de Scratch de Ouro do Rádio, o time que nunca perdeu. Que isso? O narrador era o Zé Maria Félix, é um amigo meu, querido, que não está mais entre nós. E eu era o comentarista. E você tem alguma simpatia por um dos maiores aqui do estado? Ou você é 100% Guarani de Sobral? Tem duas personalidades, né? Eu...
como torcedor do Guarani, tem uma predileção pelo Fortaleza. Por quê? Porque no auge do Guarani, em 1970, o Guarani disputou o Campeonato Cearense com o Ceará. E o Fortaleza, que é o grande rival do Ceará, trazia o Guarani para a sede dele, hospedava o Guarani, protegia o Guarani, etc, etc, etc. Eram mais amigos, mais próximos. Isso. Mas agora, como vamos dizer, comunitário aqui do Ceará, eu torço pelos dois. E vem cá, você acha que a Copa do Nordeste, assim, dos campeonatos regionais, é o melhor, digamos, de torcida, de... Aqui, por exemplo, nós temos batido recorde de público. Sim. É uma coisa interessante, porque o Ceará já foi campeão da Copa do Nordeste, mas a nossa rivalidade com a Bahia e com o Pernambuco no futebol é muito forte. Exatamente. Eu fiquei sabendo assim, Leão do Pici. Eu não sabia que era Pici. E eu descobri que é porque veio do Post Command. Post of Command dos americanos na Segunda Guerra Mundial. Que era uma base militar durante a Segunda Guerra, que foi aqui. É. Então era PC, Post Command, em inglês, PC. Nossa, então virou Leão do PC. É. E aí tem uma região que... Eu achei que era porque do Didier, do PC, Leão do PC. Não. E vem cá, falando de Libertadores, você acha que o Fortaleza consegue ir longe nessa Libertadores? Que é a primeira vez, né, do Fortaleza numa Libertadores. É a primeira vez. O futebol é o esporte mais popular, a minha teoria, que é o esporte mais popular, porque o pior pode ganhar do melhor. Se você pegar voleibol, não é problema. Provável, né? Mas o futebol, né, ali no momento e tal, pode ganhar. Claro que uma competição de longo curso é difícil para um time que não tem plantel, porque tem a ver com doping financeiro, com grana, etc. Mas eu acho que, assim, Bolívia, Chile, acho que esses aí podem... Se chegar numa etapa de final, agora já vai pegar a Argentina já é complicado. Ah, se pegar um grupinho legal, isso, assim, é não tão aí, difícil, e passar para as oitavas já tá legal, né? É muita coisa. Eu quero saber sobre a seleção brasileira. Você acha que tem alguma chance da gente ganhar a Copa esse ano? Como é que tá? Acho que ainda não. Se você olhar o tipo de futebol que está se jogando na Europa, ainda é improvável que o Brasil consiga, vamos dizer, uma Copa do Mundo contra essa escola. Mas o fato dessa nova garotada que está chegando, vi fundamentalmente da escola europeia e a evolução do Tite, que é muito conservador, é um ganhador, conservador aqui não é uma palavra negativa, né? Mas ele, o fato de que ele está experimentando, como em 70, em 70 não tinha lugar para Rivelino, Gerson, Tostão, Pelé, sabe, não tinha lugar. Arrumaram. E aí o Zagallo foi lá e arrumou, né? Então botou, vão jogar, acabou. E o Tite está começando a topar fazer isso. E aí essa meninada que está entrando aí, o Rafinha, o Vini, o Júnior, não sei o que e tal, se eles estiverem nessa rampa aí a chance aumenta. E é o seguinte, a gente vai sair daqui, vai comer esse caranguejo e a gente tem que tomar um negocinho também, porque amanhã tem o Clássico Rei. É muito justo. Na nossa sequência aqui, o nosso vídeo do Clássico já foi. Mas a gente tá conversando com o Ciro aqui no dia que a gente chegou, né? Sim. Então, o jogo é amanhã. Sim. É, aliás, tem algum palpite? Ou isso é bom de palpite? Você sabe, a última vez que o Ceará jogou com o Fortaleza no auge, o Ceará mandou ele 4. Exatamente. Bom que eu vou estar na torcida do Ceará. Cada jogo é um jogo. É impressionante. Então não dá pra chutar nada. Não, eu acho que hoje, por estatística, o Fortaleza deve ganhar. Obrigado por receber a gente. Eu sou fã de você. Que é isso, né? Valeu. Obrigado, sim, cara, é muito nóis. Obrigado. Um abraço grande, sejam bem-vindos. Na próxima vez me avisa antes pra eu levar vocês aí. Aí você faz um caranguejo pra nós. Combinadíssimo. Fechou. Um abraço. Bora. Tamo junto. Fechou, um abraço grande. Eu não volto mais pra casa. Vou ficar aqui em Fortaleza agora. Pô, primeiro dia, a gente já teve emoção ontem. Muita emoção, cara. A gente dormiu, já acordou esse dia maravilhoso. Estamos aqui no Pira Praia de Iracema. E hoje o quê? Um amigo meu falou assim, cola aí pra fazer uma pescaria. Pescar? Sério? Pescar. Vamos pescar que tipo de peixe aqui? Não, a gente vai descobrir com ele aqui, ó. Olha lá, já tá. Eita, aqui. Que isso? Não é possível, é ele mesmo? Vavá! É você? Sou eu mesmo. E daí, qual é o problema? Algum problema sou eu. E aí? Pescou alguma coisa aí já? Ainda não. São peixe lá da Vila Belmiro, mas tá muito mal. Muito mal na fita. O peixe, aliás, bicampeão mundial, né? E o Palmeiras não foi. Será que o Palmeiras não vai ser essa? Não acredito. E essa história que vocês falam lá em São Paulo, que o Palmeiras já foi campeão mundial, isso é um papo muito furado. Pra mim é um papo furado. Vocês estão jogando pra galera e eu não jogo pra galera. Deu pra entender aí, ô? Seu fanático! mas é um homem mau. Você é um homem mau o tempo todo ou às vezes você tá um homem bom, assim, bonzinho, calminho? Qual é o time que você torce? Sport Clube do Recife. Pronto, tá na sofrência.
qual o maior clube do Nordeste, então, agora, sem deslizar? Fortaleza, segundo o Ceará. Fortaleza, segundo o Ceará. Fortaleza, Ceará. Quem tá mandando e hoje? O Ferrão? E o Ferrão, pô. O Ferrão? Pô, vem com o chapéuzinho do Ferrão. Quem torce Ferroviário, eu gosto de dizer aqui que é masoquista. Então combina comigo. Quanto mais sofre, mais ele ama o time. O que, que você já pegou aí? Eu não peguei foi nada. Nada? Vamos tentar pegar alguma coisa junto, então? Bora. Bora, vamos dar uma pescadinha, então, com o Vavá, que é... Vamos pescar contigo? Vamos. Vavá, o sucesso do Trem Bala extrapolou os limites da região aqui. Chegou no Brasil inteiro, né? Chegou. Até no nosso programa, no TR. Sim. Tá no Brasil, no seu programa, no programa de vocês, realmente, o Ibope. É no mundo todo, eu sei que é um programa internacional. Internacional. Eu quero agradecer a vocês aqui, entendeu? É o meu sangue... Ferve por você? É o Cid Nem Bagal, né, cara? Pois é, isso aqui é a Bolívia querida. É isso. E homenagem ao Sampaio Correia. Sampaio Correia, exatamente. Tá bom, que tudo perdeu bem? Ontem. E eu quero agradecer a vocês pelo convite e agradecer também pra ver essa imagem bonita que da Marginal Tietê. Mas tá muito bonita. Tá igualzinho, A gente tem que agradecer você porque a gente era pra estar em São Paulo, aquele céu feio, na poluição. A gente tá aqui agora na praia pescando contigo. É. Um cara legal. Então, assim, a gente tem que agradecer a você pela disponibilidade. Ah, o prazer é todo meu. Ah, só quero dizer uma coisa a você. Isso aqui não é o rio, não, viu, cara? Não é. Isso não aqui é o é mar. É a coisa tá diferente. Já que vocês não conhecem lá em São Paulo, na capital. Isso aqui é o mar. Isso é o mar? É aquela água salgada? Aqui é com muito sal. Ah, então é salinizada. Bom saber, então, quando eu for mergulhar, porque não pode beber, não, né? Você sempre foi bonito assim? Sempre. Eu nasci bonito, minha pele é boa. Caramba, é, cara. Não botou nada pra protetor solar, porque a minha careca aqui vai de manchar. A beleza é natural. Vavá, você fica falando que é torcedor do Fortaleza, futebol cearense aqui mandando. Não, eu tô dizendo que eu sou torcedor do Fortaleza. Não bota a palavra na minha boca. Você falou assim. Não, eu não falei. A gente perguntou ali, não, você falou perguntou Fortaleza. Perguntou qual foi o time. Qual é o maior time do Nordeste? Não, hoje é o Fortaleza. Tá. Mas não tira o mérito do Ceará, não. Não, bota, não me comprometa, cara. Tá bom, beleza. Não vem me comprometer, tá não. Tá bom, mas calma. Comprometer vai rodar aí na água. Não, mas calma. Você... Vai lá fora. Você não é cearense. Você não, eu sou de Mossoró. É Potiguar. É Potiguar. Mas torço Baraúnas. Baraúnas. Já foi presidente do Baraúnas. Já fui presidente. Aí eu, aqui gostam de dizer que eu quebrei o Baraúnas. Que nada, eu deixei, foi milhões lá dentro, cara. Você deixou o dinheiro lá. Deixei. Os caras que não souberam fazer. Dá pra passar e foi embora. Você tava falando do Rogério Ceni aqui, que foi o Rogério Ceni ganhou títulos importantes pro Fortaleza? Foi, foi. Fui aqui onde ele aprendeu, mais ou menos, porque ele não tá inteiro ainda não, viu? Eu tô dizendo pra você, torcedor paulista, do São Paulo, tá bom? Você torcedor do São Paulo, ele ainda vai quebrar o São Paulo. Eu não tô falando financeiramente, eu tô falando do treinador. Como treinador, ele não tá feito ainda não. Veio pra cá, aprendeu no Fortaleza, certo? A entregar a camisa. E no Fortaleza, ele foi pra lá, pra CBF, certo? Fazer o curso de treinador. Deixou o Fortaleza na rua pra ir pra Raposa. Se deu mal, lá da Bahia, achou pouco, botaram pra fora. Lá no time da Raposa, né? No Cruzeiro. Voltou pro Fortaleza, tudo bem. Aí criou o centro de excelência, quer dizer, derrubou lá o estádio e fez um centro de excelência. Ele foi pro Cruzeiro, não deu certo, já pediu pra voltar com o Rabinho Crespo. Aí voltou. Da Bahia, convite do Flamengo. Deixou na rua de novo o Fortaleza. Nossa. A pensar que ele tem essa prioridade aqui, ser o maioral aqui, não. Ele ajudou, ajudou. Agora, o Fortaleza ajudou muito mais a ele. Agora, ele não é ainda um treinador feito. É estagiário. É estagiário. O Silvinho também? Também. Agora, só tô dizendo pra você, ó. Eu tô falando do treinador, não do cidadão. Entendi. Mas o Rogério Ceni aqui é bem-vindo hoje em dia? Nem tanto. Nem tanto. Porque... Que é o do clube, ele né? Ele foi fujão. Rogério Ceni foi fujão. O Rogério Ceni, ele foi Judas em relação ao Fortaleza. Olha o quê? Olha o dedo do trem, bala! Então assim, ele vai quebrar o São Paulo, mas quanto tempo precisa do São Paulo? Não, quebrar o São Paulo é o time, né? Também não é. Peraí, cara. Vamos fazer uma campanha pra ele ficar mais tempinho lá no São Paulo? Uns 3 aninhos lá no São Paulo, então? É bom. Uns 3 aninhos é bom São Paulo. O Palmeiras, o Porco, né? Quando eu fui a São Paulo, foi no nosso Milton Neves. Foi no nosso querido amigo Gentili. Gentili. De noite. E outras coisas lá, certo? Aí eu falei sobre o Coringão. Coringão, a torcida do Coringão, joga. E o time é frouxo. O time do Corinthians é frouxo. Muito frouxo pra mim, certo? Só joga ao lado da torcida, porque não jogar apanha. Se não jogar, apanha. Mas o que você achou da demissão do Silvinho? Vão acabar com o Coringão! O que você achou da demissão do Silvinho? Foi justa? Foi. Quem que vai ser o técnico agora? Que combina com o Corinthians? Lisca? Pra time doido,
treinador doido. Lisca doido no São Paulo. Pronto. Um bando de loucos comandado pelo Lisca doido. Pelo louco, porque ele é doido todo, cara. Ele é doido todo. Meu amigo Sidney Magal. Posso chamar de Sidney Magal? Claro, você pode chamar o que você quiser. Sidney Magal, Falcão do Brega. Ô, Vovó, é o seguinte, né? Vocês tiveram um quadro que chama Cadeira Elétrica, que era umas perguntinhas mais maldosinhas, né? Não. Só que durou pouco, que os caras não aguentaram. Não. Você acha que hoje em dia os jogadores estão com muito mimizinho pra dar entrevista? O que você acha? Rapaz, o torcedor, ele quer o oba-oba. E eu acho que nós fazemos o trem-bala, eu, Sérgio, Renilson, o pessoal todo lá, certo? O Bola de Ouro. Sim. Sérgio Pontes. Sim. Certo? A gente não analisa, não. Esse negócio, o time jogou taticamente, jogou pela direita, jogou pela esquerda. Não. Treinador, você falhou. Treinador, você é frouxo! Frouxo! Fala assim, Magalzão, show, você é frouxo pra câmera. Magal? Show. Show! Magal, show! Você é um frouxo! Pegou um peixe. Peguei um peixe. Que isso? Peixe, puxa, chega, puxa. Chega a torcida do Santos. Puxa. Será? Não é possível que pegou. Chega a torcida do Santos. Vamos peixe como tuca. Peixe como tuca. Chega. Tá sentindo peso aí? Tô nada, peso de nada, meu irmão. Nada. Eu tô sentindo peso aqui. É mentira do Paide. Pai. Que é isso, pai? Quer pegadinha agora? É o seguinte, Vavá, a gente não pegou peixe aqui, mas a gente teve uma resenha sensacional. Só te encontrar aqui, eu tô emocionado. Resenha boa. Né? Agora dá vontade de empurrar esse cara aqui lá da baixa mesmo. Mas já que a gente não pegou peixe, vamos comer um aperitivo ali na praia, tomando uma cervejinha? O que você acha? Comeu, mano. Vamos lá, uma escasinha, beleza. Vamos. É isso, então é isso, Brasil. Vamos agora. Beliscar, vamos beliscar, garotinho. Ô trabalho bom, ô trabalho bom demais. Olha o sol. Tá fino, meu garoto. E se você não se inscrever no Camisa agora no final desse vídeo, você é um trouxa! Pegado peixe aí. Sim, velho. E olha, pegou? E ele pegou mesmo. Eu peguei. Eu peguei um peixe. Agora é o seguinte, aqui já fechamos. Zeramos o game com o Vavá e com o Magal pescando peixe. Vamos direto pro Pikachu, lá no CT do Fortaleza. Bora! Esse vídeo, esse vlog, né? Sem visitar o nosso amigo aqui, que convidou pra conhecer o CT do Fortaleza. Quem que é nosso amigo? Quem que é? Eu queria falar que isso daqui, ó, tá com uma cara de ginásio de Pokémon, sabe aquele ginásio? Ginásio de Pokémon de terra, de pedra. Você não vai caçar uns Pokémon aqui hoje? Vamos caçar uns Pokémon aqui hoje. Tem um Pokémon evoluído aí. Tem aí um evoluído? Tem. Vamos ver. Vamos ver qual que é. Ó quem é. É o homem. Seja bem-vindo. E aí, Pikachu, beleza, mano? Pikachu, beleza? Com licença, podemos entrar? Pode entrar na licença. Na nossa casa. Que é isso? A casa aqui é o CT do Lion. Então você vai conhecer aí alguns espaços bacanas aí que a gente desfruta diariamente, né? Espero que você possa... Qual lugar que você mais gosta? Você tem a maca da massagem? Ah, tem ali a hidromassagem, tem a sauna, tem o nosso próprio vestiário, academia. Tem lugar pra tirar uma pestaninha? Ah, tem. Tá calor, porra? Tem aquele espaço do rango, né? Onde é que fica então? Onde é que rola a resenha dos jogadores? Vamos conhecer. A resenha é todo canto, né? Todo canto? Todo canto é resenha, basta ter dois, três. É isso aí. A resenha rola solta. Então, um lugar acolhedor. É acolhedor. E estou muito feliz de estar aqui, né? Renovou, né? Renovei. Não quer ir embora mais. Criando raízes, né? Eu acho que onde a gente vai, a gente tenta criar raízes, né? Conhecer novas amizades, novas culturas e essa é a tendência. Paraense já tá um pouquinho cearense? Paraense que virou carioca, agora tá virando cearense. Isso que é bom, né? Já tá quanto tempo aqui no Fortaleza? Eu vou fazer um ano, né? Vai fazer um ano, nossa. Um ano. Passa rápido, né? Passa rápido. Caramba! Né? E toda a minha família adaptada, aqui é o estacionamento. A galera. Qual que é o seu? O futebol cearense manda no Nordeste hoje, Pikachu? Ah, hoje em dia tá muito forte, né? Porque sempre foi a maior rivalidade mais Bahia e Pernambuco. Pernambuco. E hoje em dia o Ceará tá... O Nordeste em si tá crescendo muito, né? Muito. Ano passado eu tinha quatro equipes na Série A, né? Infelizmente caiu duas, que foi Sport e Bahia. Mas esses dois estados, antigamente, sei lá, uns 5, 6 anos atrás, era o top do Nordeste, né? E de uns 4 anos, 5 anos pra cá, o estado do Ceará, Fortaleza, cresceram muito, né? Chega aqui! O que esse menino aqui gosta de comer? Quer lavanderia? Lavanderia? Ele manda muita cueca suja. Você acha da curva que vocês lavaram? Não, cara, eu tô todo gol. Eu não entendi isso. Aqui é o mural de conquista do clube, né?
Você foi. Aqui, ó. Aqui vai ter. Eu acredito que vai ter uma minha aqui, hein? Quem? Vai ter uma sua aqui? Ah, tem que ter uma fotinha minha. Então, aí, se chegar na, sei lá, nas quartas da Libertadores, já pensou? Oitava já. Oitava já tem, né? Já, posta, já, já. Se passar da primeira fase, já é um feito, já então. Já é um feito. Oh. Então, aqui foi a classificação pra Sul-Americana, né? São os jogadores que participaram da campanha: Romarinho, Navas, que você falou. Navas jogou. É o Felipe Alves. Jogou é quanto tempo aqui no Fortaleza, o Navas? É o Felipe Alves, Tinga. É, Osvaldo. Lewandowski. Esse aqui é o Leva. É o Leva. Jogou, caramba, jogou bastante gente no Fortaleza, não tinha essa noção. E aqui também foi a única vez que foi campeão da Copa do Nordeste, 2019. Foi em 2019. Você acertou, espero, espero que 2022 seja a nossa vez, né? De participar dessa conquista importante pro clube. Alguns jogadores aí que ainda estão no grupo fizeram parte, né? Boeck, Tinga, são ídolos aqui. O Boeck que só ficou calor aqui, ele é do Sul, né? Mas já tá, eu acho que ele já tá mais de 5 anos aí, eu acredito. Muito bem, agora o Rogério também, a gente ali adapta tudo, né? E aqui tem a Série B depois, né? O Cearense e a Série B, que é uma das maiores conquistas do clube, com o Rogério Ceni, né? Que... Esse é o WP9? É, ele mesmo. Hélio Paulista. Foi embora, né? Foi embora agora recente, né? E agora tá chegando o Romero. Tá chegando jogador. Tá chegando um outro aí com nome de cerveja que eu não posso falar ainda, mas já falei. Pra disputar sem travância, né? É. Mas não pode falar, Pikachu. Não, tá vindo pra ajudar. Ele tá vindo pra ajudar, mas não foi anunciado oficialmente ainda. Ainda não. Em breve, será. Agora vem cá, a gente viu uma tatuagem sua que da última vez que o Bolívia teve com você, não tinha, né? Não tinha. Deixa eu ver. Fecha aqui, pai. Pokémon é o único anime que você gosta ou você gosta de outros animes? Porque eu trouxe uma camisa Dragon Ball. Então a gente vai brigar aqui. Pô, eu tenho um amigo, tem um jogador... Tem um jogador de camisa do Naruto, é. Tem um jogador aqui que é muito fã. De Naruto? Sério? De Naruto. Quem é? Matheus Vargas. Já vamos chamar aí. Meu parceiro de quarto. Parceiro de quarto? É, com certeza. Vocês não brigam não porque é um Dragon Ball, outro é Naruto? Ah, bastante. Não, mas eu respeito. Tipo, mas eu sou um pouquinho mais velho que ele, né? É a maior rivalidade dos animes. É. É o Fortaleza Ceará dos animes. Exatamente. E a rivalidade tá também pegando pra ver quem vai pra Copa do Mundo na lateral direita. Aí eu queria saber a sua opinião, até como torcedor. Você acha que na cabeça do Tite já é o Daniel Alves e o Danilo? Ou ainda tem uma vaguinha que ainda não tá 100% ali? Olha, eu acredito que esses dois estão muito na frente dos outros, né? Primeiro, que na minha opinião, muita gente critica, fala do Daniel Alves, mas pra mim ele ainda é um dos melhores da posição. Então, não é à toa que ele ainda está servindo a nossa seleção. Você levaria ele, se fosse o técnico? Eu levaria. O Danilo também? Levaria o Iago, né? Falando em lateral da seleção, tu acha que o Tite tá querendo o Pica e não tá sabendo pedir? Ah, não sei. Essa aí é uma pergunta pra ele, né? Não, mas seria uma honra tá lá, né? Ser convocado pra alguma coisa, algum amistoso, algum, sei lá, bolinha de gude. Só de estar vestindo a varejinha. E outra, se precisar de ponta esquerda, você joga também. Ah, direita. Só não vou no gol, né? Só no gol. Qual o instrumento que você toca? Porque tem que saber tocar instrumento também, né? Pra resgatar aquela seleção... Né? Raiz. Canarinho? Ah, mas na hora, mano, a gente resolve tudo, né? Só pra estar lá. Só pra estar. A gente resolve tudo, mano. E é o seguinte, Pikachu, a gente vai anunciar uma coisa legal aqui pra torcida do Fortaleza, que é o seguinte: a gente tá com um time bom. Os três maiores dos brasileiros são os três times ricos, depois quem que ficou em quarto? Fortaleza. Depois dos três milionários veio o Fortaleza, deixou um monte de time grande pra trás. Verdade. Ou seja, a projeção é que vem mais taça por aí. Então precisa do quê? Reformar a sala de troféu. E o torcedor pode ajudar a reformar a sala de troféu do clube. Com o seguinte, comprando na Centauro ou na loja física ou no site, 5% da sua compra vai para a reforma da sala de troféu do Fortaleza. Isso é muito legal, então você pode colaborar nessa. Torcedor, vai lá no Centauro comprar sua camisa, outro artigo esportivo para presente, para amigos, que você vai estar ajudando o nosso clube aí. É reformar a sala de troféus. Isso. Exatamente. E é muito fácil. No app do Fortaleza ou então no site do sócio-torcedor, você se cadastra e já pode participar. É, e tem a versão também paga do app, que é online. Que quem tiver a versão paga do app ou quem também for sócio-torcedor do Fortaleza consegue 15% de desconto em vários produtos no site
da Centauro e da Nike. E se você quiser participar agora, é muito simples. Tem o QR Code aqui pra você clicar e ir direto. Clica aí, clica aí. Clica aqui. Tô clicando em outro lugar. Onde é que tá o QR Code? Aqui, ó. Aqui, ó. Ó o quadradinho aqui, ó. Agora é o seguinte, tem uma entrevista marcada, o BTS, com o Lucas Lima aqui na academia, que tá condicionado, pelo menos, galera, né? Aqui não se sobe. Tá foda, né? Nossa, então é o seguinte... A gente pegou o Pikachu, foi lá do sol, andando até aqui, chegou na condicionada e falou, então valeu. Ah, valeu, Lucas Lima, tá chegando. Lucas Lima tá chegando, que a gente vai estar condicionado. O BTS você não vai ver nesse vídeo, vai ver em breve no Camisa, mas você pode clicar aqui e assistir o quê? O vídeo do jogo do Clássico Rei, que a gente viu o Pikachu em campo lá, foi 1-1. Clica aqui e assiste, por enquanto é isso, Pika. Valeu pela recepção, mano. É nóis. Valeu. Tamo junto. Valeu, cara. Olha, eu queria só falar uma dancinha que eu tô ensaiando também. Lembra aquele eu quero tchu, eu quero tchau? Eu queria assim, ó. Eu quero pica, eu quero show, eu quero pica, pica chuchu. Não? Aí o Henrique tá pedindo, né? Será que vai? Acho que não vai, não. Valeu, valeu, valeu.